novidades. Então eu busco essa renovação. É a sexta vez que eu venho e sempre consigo me surpreender com as palestras. Acho que é um momento muito interessante de você sair da rotina, do dia a dia do trabalho ali e também trazer, agregar, né, conhecimento. Tem 3 anos que eu venho no evento e eu me surpreendo a cada ano. Agrega muito para mim fazer networking, encontrar pessoas que eu conheço, conhecer parceiros que até então a gente conhecia só pela internet, conversava só por WhatsApp. Isso é muito legal. Todos os anos que a gente vem é como se a gente antecipasse o próximo ano. Um evento enriquecedor, de muito network, de muito conteúdo importante. É uma oportunidade que o profissional do mercado imobiliário, das construtoras, de network, de aprendizado, de fazer com que o corretor se desenvolva cada dia mais. É uma oportunidade realmente muito boa, oferecida pelo Grupo OLX. Então, de parabéns. Este evento é excelente, palestras incríveis, network, comunicação, estrutura impecável. Revolucionário. Eu saio daqui muito enriquecida de experiência, de novidades. Eu tô adorando, gostei bastante. Ontem foi um dia excepcional, inclusive com o encerramento do maestro. É sempre agregador, maravilhoso e cada vez mais vem se superando aqui. É realmente um novo mundo. A gente volta com uma energia, um gás muito melhor e novas ideias com certeza.